500 horas da noite você pode pintar à vontade, porque... Eu acho que eu não vou vender esse quadro pro Pichelli, não. Vou vender para alguém que vai pagar mesmo. E a gente vai cobrar mais, por quê? Porque o valor, aquele valor, ele é só de impressão, né? Mas agora tá tendo intervenção do artista, agora vai valer milhares. É interessante, né? Porque eu sinto uma vontade de pintar que não é fácil. E aí. No fim, eu faço outras coisas também, né? Mas pintar pra mim é um negócio. Vai por mim, se eu não tiver pronto, vocês vão falar, nossa, quero comprar. que coisa mais bela. Sim. Essa trilha musical tá perfeita. Tá, essa trilha musical tá ótima.